Tudo bem, pessoal? O Pantanal é um bioma único e uma das maiores áreas úmidas do mundo. Localizada principalmente no centro-oeste do Brasil, é um ecossistema diversificado, extremamente rico em biodiversidade. Ele é conhecido por suas vastas planícies alagadas, rios, lagoas, pântanos e savanas. Durante a estação chuvosa, grande parte da região fica inundada, criando um habitat ideal para uma variedade de espécies. Durante a estação seca, as águas recuam, deixando para trás lagoas isoladas, que atraem uma abundância de vida selvagem. Nessas horas, a fartura de carne é imensa para alguns animais. As capivaras se aproveitam das enchentes para comer frutos que vieram parar nas beiras dos rios. Nesse momento é crucial a atenção redobrada. Alguns predadores estão monitorando elas. As sucuris são os predadores do Pantanal que adoram uma enchente. Ela sabe que alguns animais virão à procura de alimento e água. É nessa hora que ela sai da toca e captura grandes animais como as capivaras. O bote da sucuri não costuma errar. Ela se enrola rapidamente na vítima e aperta forte. Em questões de minutos, ela estará se banqueteando na capivara. Espero que tenha gostado. Deixe o seu comentário e o seu like. E se inscreva no canal para fortalecer. Obrigado e te espero no próximo vídeo.